A criação do Sistema Integrado de Gestão de Aparelhos, o SIGA, vai garantir o bloqueio de celulares considerados piratas. O principal objetivo da Anatel e das empresas é retirar do mercado equipamentos de baixa qualidade e que normalmente entram no país pelo contrabando. A criação do sistema atende à lei do setor de telecomunicações, que diz que só podem funcionar no Brasil aparelhos homologados pela Anatel, que comprovam o cumprimento de algumas exigências técnicas e recebem um selo da agência. As operadoras para habilitar os celulares terão que consultar essa base. Se esse e-mail não constar da base da Anatel, o celular não será habilitado. Equipamentos originais, importados ou exportados, também podem deixar de funcionar se não tiverem certificados no Brasil. O sistema é bancado pelas operadoras Oi, TIM, Vivo e Claro, a um custo estimado em aproximadamente 10 milhões de reais. A Anatel e as operadoras não têm conhecimento de quantos aparelhos não homologados estão em funcionamento hoje no país, mas com o início da operação do Sistema Integrado de Gestão de Aparelhos, será possível conhecer esse número. O SIGA vai contribuir com a Receita Federal, que não tem condições de fiscalizar e apreender todos os celulares piratas que circulam atualmente no Brasil. Se a Anatel, com esse projeto, vai não permitir a habilitação desses celulares, então eles não têm mais por que entrar no país, ninguém vai ter interesse em comprá-los.